Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com Sim, um Bom dia a todo mundo. São 8h47 da manhã, do dia 7 de maio de 2024. Tá o vídeo da organização do canal aqui embaixo na descrição desse vídeo, assim como o link da lojinha do canal. Tá eu começo com um disclaimer que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto não é de qualquer forma modo em geral indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito fechamento de ontem negativo do portfólio. Tá um volume OK para segunda-feira. Acontecimentos a gente tem ali com relação ao Rio Grande do Sul, né? É a Taurus suspendendo temporariamente a operação presencial em São Leopoldo. A loja Renner, com aproximadamente 4% do total das unidades fechadas por causa da questão no Rio Grande do Sul. A BRF e Dias Branco trabalhando para normalizar as atividades. A Ambipar integrando o time de resgate com 30 embarcações, dois helicópteros, 68 profissionais e segue retroescavadeira e caminhão e por aí vai. Tá, a Multiplan suspendendo obras e prevendo redução no fluxo de shopping, obviamente, né? E a DEXCO aqui, por último, suspendendo a operação é, na unidade de Itaquari. Tá, o PMI, composto global do planeta, tá, divulgado pela SP em conjunto com a JP Morgan, é, indo de 52,3 para 52,4, então levemente acima em abril. Tá, o PMI de serviços no Brasil, pela SP 54,8 para 53,7%, então uma redução, ainda expansionista, mas uma redução. E o PMI composto do Brasil, indo de 55,1 para 54,8, algum nível de redução também no composto aqui, o composto dos serviços mais industrial. Né? Relator de Pele, de projeto de lei sobre programa automotivo, incluindo a retirada da isenção da do, do imposto de importação até 50 dólares, certo? Finalmente um jabuti que faz sentido. A gente vai ver como é que isso aí anda no Congresso, mas conversa ali um empurrão na direção de buscar algum nível de isonomia. É, tributária entre operações lá fora e operações aqui dentro do Brasil eu vejo como bem positivo especialmente se passar tá? não faz sentido ficar subsidiando emprego em outro país proposta de acordo para Mariana o desastre né feita pela Vale foi rejeitada tá? problema é que continue aberto para operação e por último aqui é a Braskem com desistência da DNOAC é, sobre compra de participação da participação da Novonor na Braskem Tá, e aí, aquilo ali afetou negativamente o preço. O pessoal, parece que estava buscando aquilo ali como gatilho é, na operação. Ativos que eu estou observando mais de perto, com base, no, com base no fechamento de ontem: tá Grupo Caso Bahia, Minerva, Zemp, Multi, Melnick, Loja Zener, Iguatemi, Guararapes, Fleuri, Açaí, Ambipar, Cruzeiro do Sul Educacional, EBR Partners. E dúvida: dúvida eu estou sempre no Instagram, investir com sim. Só lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a frente ver essa bolsa opera com um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos aí em é, short, real ou não, na abertura de mercado amanhã. Valeu, galera. Beijão.